Esse é o top 10. Os 10 shorts mais lindos que saíram nessa semana. Com pedra, pérolas, strass. Observe a qualidade da costura e a gramatura do jeans com lycra. Seu pedido, são 10 shorts jeans com lycra com diversos modelos e tonalidades que você vai adquirir agora. Compre agora 10 shorts jeans, eu envio para qualquer cidade do Brasil. Com certeza você estará fazendo um ótimo negócio adquirindo short jeans de qualidade do centro de Fortaleza, Poliindustrial da Moda, direto para sua casa pelos correios. Diga eu quero, fale comigo aí no reservado do WhatsApp, faça seu pedido. Fica aqui no aguardo da sua seleção. Short jeans com lycra.
blusas com renda Guipi de altíssima qualidade você adquire somente aqui no Polo Industrial da Confecção, em Fortaleza, Ceará. Envio para qualquer cidade do país, pelo Sedex, pelo PAC. Compre agora o kit com 100 blusas, com diferentes modelos e estampas. Envio para qualquer cidade do país. Adquira agora modelos exclusivos, com extrema qualidade e eficiência na entrega. Você só compra aqui no Polo Industrial da Confecção em Fortaleza, Ceará. Saíram short jeans luxo, customizados, com renda, com pedra, com estresse. Lindíssima coleção, vou te paginar 10 modelos mais tops à venda nessa semana. Observe a qualidade e a gramatura do jeans com lycra. São diversos modelos que você vai adquirir, você vai comprar do 36 ao 44. Eu envio para qualquer cidade do país. Short jeans luxo, são mais de 120 modelos, eu estou te mostrando 10 modelos top. Para comprar é simples. Entra no meu WhatsApp, na descrição do vídeo, informa seu pedido, a partir de 10 peças eu te vendo no preço de atacado. Calculamos o frete pelo Sedex ou pelo PAC e eu te envio pelos correios, tudo com nota fiscal e número de reconhecimento da carga. Tenha certeza, você está adquirindo produto de qualidade direto do Polo Industrial da Confecção de Fortaleza, Ceará. Garantia na entrega. Fabricamos o ano inteiro short jeans luxo. Sua compra será 10 short jeans luxo das numerações 36 ao 44. Eu envio para qualquer cidade do país, confecção de qualidade com preço de atacado. Estou terminando de fotografar a coleção de short jeans luxo. Diga eu quero para receber todas as fotografias. Eu tenho um short jeans pedal, pedalete, boy friends, cintura alta, hot pants, esse é o modelo pedal. Esse é o top 10, observe, 10 modelos de short jeans luxo que você vai adquirir a partir de 10 peças. São 10 peças o seu pedido que eu te envio para qualquer cidade do país, pela Latam Cargo ou Golog ou pelos correios. Tenha certeza, você estará fazendo um ótimo negócio adquirindo confecção de qualidade direto no centro de Fortaleza para sua casa. A sua compra será 10 short jeans luxo das numerações 36 ao 44. Eu envio para qualquer cidade do país, confecção de qualidade com preço de atacado. Estou terminando de fotografar a coleção de short jeans luxo. Diga eu quero para receber todas as fotografias. Eu tenho um short jeans pedal, pedalete, boy friends, cintura alta, hot pants. Esse é o modelo pedal. Mais um modelo pedal espetacular, cheio de detalhes. Compre agora 10 modelos diferentes.
Esse é o top 10, os 10 shorts mais lindos que saíram nessa semana, com pedra, pérolas, strass. Observe a qualidade da costura e a gramatura do jeans com lycra. Seu pedido, são 10 shorts jeans com lycra, com diversos modelos e tonalidades que você vai adquirir agora. Compre agora 10 shorts jeans, eu envio para qualquer cidade do Brasil. Com certeza você estará fazendo um ótimo negócio adquirindo short jeans de qualidade do centro de Fortaleza, Polo Industrial da Moda, direto para sua casa pelos correios. Diga eu quero, fale comigo aí no reservado do WhatsApp, faça seu pedido. Fica aqui no aguardo da sua seleção. Short jeans com lycra. Coleção de vestidos longos jeans, observe a qualidade da costura e a gramatura do jeans. Você poderá estar comprando a partir de 10 vestidos. Compre 10 vestidos longos e 10 saias longas jeans e envio para você através dos correios. Saia longa jeans, você adquire a partir de 10 peças diversas. E blusa social em tecido plano. Fale agora comigo no reservado do WhatsApp. Aqui é o local em Fortaleza, Ceará, onde ficam todos os ônibus partindo para várias cidades. O processo de entrega da mercadoria e envio pelos ônibus. Pronto, aqui faz a rota Parnaíba, Piauí e ali Maranhão. Mercadoria sendo entregue, acomodado dentro do ônibus. Mercadoria sendo embarcada para Maranhão, vários ônibus estacionados. São estacionados vários ônibus para vários estados partindo.
carro-chefe. São diversos modelos, exclusivos, criativos e ousados. Como você sabe, Fortaleza é considerado um dos mais importantes parques industriais do país. Além do diz, que corresponde por cerca de 70% do faturamento. Atuamos também nos segmentos de malharia, infantil, lingerie, moda praia e a chamada modinha, roupas do dia a dia. Você poderá comprar a nossa coleção a partir de 10 peças pelo site vendoatacado.com. Para comprar é simples, você me diz quantas peças vai querer, eu calculo o frete pelo seu CEP, você deposita o valor em uma das minhas contas, Itaú, Bradesco, Banco do Brasil ou Caixa. Envie o comprovante e eu te envio a mercadoria com código de rastreio. Se sua compra for a partir de 100 peças, o frete é grátis. Somos do Polo Industrial da Confecção de Fortaleza, Ceará, terra dos jeans. Como você sabe, gostamos de enfeitar nossas peças com pérolas, rendas e strass. Também vendemos vestidos longos, blusas, croppeds, macaquinhos, jardineiras, calças, saia moda social, vestidos longos de jeans, bermudas masculina, moda íntima e diversos itens do vestuário. Nossa coleção de saia social em tecido plano e bagaline você poderá comprar com diversas cores e modelos nas numerações P, M e G. Acesse meu site vendoatacado.com para estar copiando todos os modelos e inscreva-se no meu canal do YouTube. É muito importante para a nossa parceria, pois nessa semana estarei postando as fotos e os vídeos dos shorts jeans e você receberá em primeira mão todo o conteúdo direto para o seu e-mail, assim que eu postar. Esse é o nosso diferencial em mostrar não somente as fotos, mas também os vídeos das peças para você observar a qualidade da costura e gramatura do tecido. Faça seu pedido agora, tenha certeza que você estará fazendo um ótimo negócio. Fico aqui, no aguardo seu pedido. A coleção de conjuntos infantis está um luxo. Veja todos os modelos. Com preço promocional, entra aí no reservado e fala comigo agora. Eu te mando as fotografias e você faz o seu pedido agora. Todos os modelos exclusivos e conjuntos infantis, PMG, de 1 ano até 8 anos. Você só adquire aqui qualidade, eficiência na entrega. Você sabe que com Venda Atacado você pode adquirir saia moda evangélica, jeans longa, vários modelos de vestidos curtos e vestidos longos que não pode faltar na sua loja. Você vai lucrar acima de 150%. Observe a qualidade das nossas saias em jeans com lycra. Você vai comprar do 38 ao 48, muito top, viu? Adicione aí, fale comigo agora no WhatsApp, faça agora seu pedido. Blusas com renda Guipi, envio para qualquer cidade do país, pelo Sedex, pelo PAC. Compre agora o kit com 100 blusas, com diferentes modelos e estampas. Envio para qualquer cidade do país. Adquira agora modelos exclusivos, com extrema qualidade e eficiência na entrega. Você só compra aqui no Polo Industrial da Confecção em Fortaleza, Ceará. Yeah.
coleção de vestidos longos jeans, observe a qualidade da costura e a gramatura do jeans. Você poderá estar comprando a partir de 10 vestidos. Compre 10 vestidos longos e 10 saias longas jeans e envio para você através dos correios. Saia longa jeans, você adquire a partir de 10 peças diversas. E blusa social em tecido plano. Fale agora comigo no reservado WhatsApp. Adquira já a coleção de vestidos longos jeans. Observe a qualidade da costura e a gramatura do jeans. Você poderá estar comprando a partir de 10 vestidos. Compre 10 vestidos longos e 10 saias longas jeans e envio para você através dos correios. Saia longa jeans, você adquire a partir de 10 peças diversas e blusa social em tecido plano. Fale agora comigo no reservado WhatsApp. Você sabe que com venda atacado você pode adquirir saia moda evangélica, jeans longa, vários modelos de vestidos curtos e vestidos longos que não pode faltar na sua loja. Você vai lucrar acima de 150%. Fortaleza, Ceará, Centro, Agência dos Correios. Mais um fardo de mercadoria saindo para Amazonas. A nota fiscal anexada à carga e o número de rastreio fornecido pelos Correios. Obrigado, até a próxima. Mais um fardo de confecção saindo para Pernambuco. A nota fiscal anexada à carga e o número de reconhecimento dos Correios. Obrigado, até a próxima. Confira mais dois lotes de mercadoria indo para Rio de Janeiro. Nota fiscal anexada e número de reconhecimento. E para o Pará. Nota fiscal anexada e número de reconhecimento. Obrigado, até a próxima compra. Mais uma encomenda saindo para Santa Catarina. A nota fiscal anexada à mercadoria e o controle dos correios. Obrigado, até a próxima compra. Eu te enviei as fotos dos macaquinhos jeans, tá? E lingerie hoje no grupo. Agora, veja o horário. 2h54. Já está sendo enviado a mercadoria Sedex, tá certo? Para o Pará. Tenha certeza, você está fazendo um ótimo negócio adquirindo confecção de qualidade do centro de Fortaleza para sua casa pelos Correios. Eu criei o grupo com vocês, está aqui a mercadoria enviando hoje, a nota fiscal e o controle dos Correios, tá? Indo para Vale Destino, obrigado, até a próxima. Mais um fardo saindo para o Acre. Irmãos, a nota fiscal anexada à carga e o controle dos Correios, tá? Obrigado, até a próxima compra. Mais uma mercadoria saindo para Mato Grosso. Irmãos, a nota fiscal anexada à mercadoria e o número de controle, obrigado, até a próxima compra. Mais um lote saindo para Rio Grande do Norte, mercado envios, PagSeguro, tá? Obrigado, até a próxima compra.